Gente, a vovó entrou caindo, saiu dando mortal. Ah, vovó, ai, que horror. Ai, que horror, rapaz. Descobrimos o problema, que é... Não é, vó? Fala aí. Que é? Que vai mudar a partir de hoje? O zero cal, pessoal. Descobrimos. Conversamos aqui com o pessoal. Coisa que ninguém pensou até agora. Eu vou explicar para vocês o porquê. O zero cal. Olha só. Tem uma história a ser contada frente a isso que vocês nem calculam, gente. Como a gente chegou nessa conclusão? A avó Elza, ela costuma colocar 6 gotinhas, né, vó? Ninguém precisa saber disso. Só nós. Ninguém. Não, peraí. Como assim ninguém? A senhora vem tendo problemas graves de saúde...